Fala, mestres e mestras da ShowDBR. Aqui é o KBR, o site do Feitugol foi atualizado. Eles anunciaram a data para a live do nosso próximo Broadcast Station, volume 10. Provavelmente vão, né, tem que anunciar o Lost Bot número 3, está escrito aqui. Vai ser dia 19, às 6 horas do horário PST. No caso, pra gente, seria 5 horas depois. Então seria 7, 8, 9, 10, 11, 11 horas da noite. Vai começar aqui o Broadcast Station. Então, eu vou fazer live, tá? Aqui no YouTube. Eu vou tentar, tá? Fazer live aqui no YouTube sobre esse broadcast, porque a gente tem um grande problema de direitos autorais, né? De você fazer live de uma outra live do FateGol, tem chance de cair, infelizmente. Eu vou tentar. Eu acho meio difícil, mas talvez, cara. É porque realmente é complicado, mas o certo é a gente fazer na Twitch do Galahad, se ele tiver tempo. Vamos aqui ter a participação especial de Rie Takahashi. Rie Takahashi é dubladora da Arthur, é dubladora da Carmezin lá, de Konosuba também, eu adoro ela. Temos também a presença de Noriko Shitaya, ela é a dubladora da Sakura em Fate Stay Night. E eu achei bem interessante eles terem trazido ela. A Sakura é uma personagem que muita gente gosta, e a gente tem a campanha do filme, então acredito que por causa do filme ela vai estar aqui na live. Bem interessante, eu espero que eles anunciem mais coisas, principalmente updates de qualidade de vida, por favor. Eu quero muito aquele update onde a gente consegue colocar um servo para aparecer aleatoriamente na ascensão durante as prequests. A gente pode setar isso e ver uma ascensão aleatória. Vamos ganhar 3 SQ se a gente bater a meta de repostagem no Twitch e no Facebook. Mas assim, a gente sabe que a gente sempre ganha SQ extra, né, nas lives, então a gente vai ganhar mais que 3, tá? Então é isso, pessoas. 11 horas da noite do dia 19, vou entrar de férias do trabalho, vai ser melhor ainda. Exatamente dia 19 eu vou entrar de férias, olha só que legal. E a gente vai poder fazer essa live aí juntos com vocês. Vale lembrar que a Arthur ganhou update de animação. Pra quem não checou o meu vídeo ainda mostrando a comparação, tá lá no. Tá aqui no canal, dá uma olhada aí. Tá no card aqui em cima, vídeo mostrando a comparação completa com memes, com edição foda. Dá uma olhada lá que tá bem legal. Deu um trabalho pra fazer. E ela também ganhou a skill do Invisible Air, tá? A gente tem ela normal aqui com a espada. E a gente tem Invisible Air. Você já pode pegar o curso Android dela na loja por 500 mana prismas, tá? Então é isso, pessoas. Se você não rodou na Arthuria, não tem Arthuria, rode por ela. Ela é o Saber AoE que mais dá dano do jogo inteiro, desde o lançamento e até agora no JP, depois do buff que ela recebeu, onde ela transforma todas as cartas dela em Buster. E aumenta o dano do NP em 30%, como já não desse o maior dano de save, entre os Sabers AoE. Agora tá mais quebrado ainda no JP. No NA vai demorar uns 2 aninhos, mas paciência, né? Paciência até lá. Pessoas, é isso. A gente se vê. Valeu, forte abraço, compartilhem, deixem um like.